Fala galera, tudo bem? Galera, sempre que vocês estão acampando, sempre tem aquela pessoa que fica roncando que nem um bicho. É sério, galera. Aí tu tá dormindo de boa lá e a pessoa. Aí tu acorda doidada, assim, parece ser uma onça. Aí, meu Deus do céu. Aí tu pega a arma, se espanta, a porra dos outros lá da barraca, pega a faca e tudo. Na hora que tu sai lá não tem nada e tu vai na barraca lá que tá negociando. Aí lá o cara de boa fazendo assim. Pô, moço, os caras. Como é que os caras fazem assim? Os caras aprendem com os bichos aí, é? O cara tá de boa dormindo lá, aí de repente ele. Aí o cara acorda assim, meu Deus do céu, uma onça aqui, meu Deus do céu.